gostando muito do curso porque está me ajudando no meu desenvolvimento profissional e acredito que com essas novas ferramentas vão me auxiliar no desenvolvimento de outros profissionais que eu venha a trabalhar. Bem, eu trabalho numa empresa de consultoria e treinamento e a gente desenvolve pessoas através de treinamento, coaching e outras metodologias. Com certeza o curso está me ajudando na minha vida profissional e pessoal, no sentido de eu fazer alguns questionamentos que auxiliam o alcance de objetivos. O Sullivan é um ótimo instrutor, provocador, que facilita muito o nosso entendimento. Coaching é desenvolver.